salve família Top no Gás, olha aí o nosso Fusion SE 2.5 2018, o paciente está aqui na nossa mesa de cirurgia. Olha só, lindo esse carro, né? Cor branca realmente dá um chance no carro, né? Ele é muito bonito esse Fusion. Galera, estamos aqui na fase de implantação do kit GNV quinta geração. Né? Em especial, trabalhamos aqui com a marca BRC. Olha só, toda a parte de suporte desenvolvido, estamos confeccionando, nem acabamento está, mas eu estou mostrando aqui em primeira mão todo esse trabalho sendo construído, né? Olha só o detalhe que a gente tem que construir uma base aqui para fazer o suporte, sem fazer furação no carro, aproveitando os parafusos. Olha a grossura dessa chapa, galera, só para vocês entenderem, olha só. Tá? Então, material de primeira reforçado justamente para dar aí durabilidade, né? Sem criar maiores problemas. A flauta dos bicos também é a mesma coisa. Se você olhar aqui, nós fizemos uma base, ó. Tá? Aí depois, obviamente, aí vai ter todo o acabamento, pintura, né? Primeiro a gente constrói os gabaritos e tal, para depois fazer aí toda a parte de acabamento final. Esse carro é um show à parte, em termos de tecnologia, né? E em termos de acabamento também. Eu vou mostrar um detalhe para vocês aqui, ó. Olha só o painel desse carro, galera. Top, né? É um painel lindo, lindo, lindo. E o detalhe aqui é o câmbio automático. Olha só que luxo, galera. É show, né? Um show à parte. E aí a chavinha comutadora aqui, ó, nós vamos fazer um plus aqui. Tá vendo a chavinha comutadora da BRC, ó? É, bonita, né? E ela é certinha na tomadinha 12 volts lá no fundo, ó. Então, o que que nós vamos fazer? Vamos adaptar lá na tomadinha 12 volts, vamos deixar aqui, daqui a pouco a gente vai desmontar a console. Vale lembrar, galera, que para desmontar a console desse carro, você tem que ter ferramental adequado para abrir, para passar os chicotes, né? Esse aqui é um trabalho bem minucioso, que se você faz corrido, você pode até danificar um acabamento desse aqui, né? Porque tudo é bem detalhado, tem que ser bem fixado e tomado aquele cuidado para não danificar. Então, um carro desse não é barato, o dono confiou na gente, agora a gente tem que fazer um trabalho bem feito com a qualidade chancela Top no Gás. Quando a gente finaliza, a gente coloca essa etiqueta no vidro, ó, uma etiqueta da BRC, tá vendo? O que que tá escrito aqui nessa etiqueta? Tá uma recomendação para ele usar o combustível, né, a gasolina, pelo menos manter aí um quarto de tanque e renovar periodicamente, para não envelhecer, mas a própria partida ali vai renovando e tal. Então, muito legal isso aqui também, a gente coloca depois lá. Pois eu vou trazer para vocês o acabamento que vai ficar aí do kit, né, com a parte final, com a chavinha, né, tudo certinho, a parte elétrica que nós ainda vamos construir ali, onde você tem que ligar todo esse chicote. Olha só, a vantagem desse tipo de chicote também é que os plugs deles aqui mantêm o padrão original, né, mangueiras de qualidade. Se você olhar esse nível de mangueira, galera, vocês vão ver a qualidade da mangueira também na durabilidade ao longo dos anos, né? Tudo que você usar de material bom num carro vai fazer toda a diferença. Por isso que a gente aposta nessa marca que a gente trabalha. Olha aí, ó. Pensou em GNV, o kit é BRC, tá? Não é questão só de fazer propaganda, mas sim de saber a qualidade que está sendo instalada e a durabilidade. Olha só as mangueiras que vai ali nos bicos, né, do gás. Olha só a qualidade da mangueira, ó. É uma mangueira importada, né? Na Nacional a gente não encontrou uma mangueira de qualidade como essa, então essa mangueira, ela é importada. Se eu não me engano, é polonesa, né? Os italianos trazem ela da Polônia. Então é isso aí, vamos dar sequência no nosso trabalho. Daqui a pouco a gente volta com maiores detalhes desse lindo Fusion que vai ficar com a chancela Top no Gás.